Gravando. Hoje é dia 3 de abril, uma quarta-feira. Estamos fechando duas semanas aqui a bordo do Picolé. Também passamos um pouquinho da metade do caminho em termos de milha. E agora a vida aqui nos Alísios é bem, vamos dizer assim, constante, pelo menos até agora, né? As chuvas passam, nenhuma acertou a gente. Mais um dia está indo embora. Chegou a hora de jantar. E aí, Igor? Pois é, né? Tudo tranquilo. Hoje tomei banho para festejar metade do caminho. Está 3-1 parcial. Então está ganhando, obviamente. Mas aqui tranquilo. Tem uma chuvinha ali, uma chuvinha aqui, mas nada para gente. E nós vamos ter o que de jantar hoje, Igor? Purê, deixa eu mostrar aqui pra vocês o nosso jantarzinho, nosso fogareiro aqui. O Igor vai comer esse purê com carninha, que ele comeu outro dia. Pra variar, a porção dele é um pouquinho menor. E eu vou comer uma torta de cottage, ali tem um purê, com purê de batata. É um momento que a gente adora no dia, porque é um momento que a gente adora do dia, porque, bom, tudo que tinha que fazer, dessalinizar água, transmitir boletim, rádio Eldorado, mandar fotografia, fazer a navegação, aí quando chega agora às 19h30 a gente tira o parcial do dia. O parcial do dia, né? Pra ver quanto que a gente andou e aí vamos esperar que a noite seja boa. Essas nuvens à noite têm empurrado bem a gente. A gente acaba fazendo, às vezes, até um pouco melhor a média da noite do que do dia. Mas sem fazer absolutamente nada, né? Só o nosso piloto automático aqui que trabalha, que está aqui. Que é o nosso querido amigo. É o terceiro tripulante. Então, até amanhã. Mais um amanhecer, hoje é o nosso 16º dia no barco, uma noite longa com muita variação de vento por causa de chuva, depois o céu ficou estrelado, o vento bem fraco, aí foi possível dormir um pouco e agora essa maravilha de luz aqui da manhã, que promete ser um dia bem quente e também com pouco vento. Até agora tivemos de tudo, né? Vento forte, vento médio, vento fraco, calmaria, mar liso, mar grande. Faz parte. Mas já está dando uma vontade de chegar. Mas falta bastante ainda. Dia de preguiça. Olha só. O Igor passando bronzeador, piloto automático, pouquíssimo vento, o mar tá aparecendo na represa de Guarapiranga, não, canal de São Sebastião, vai lisinho, sol muito quente, até para colocar uma musiquinha aqui, a cabine toda arrumada. Eletrônico carregando. Não há muito o que fazer, a não ser esperar e tentar arrancar água de pedra. Isso é o que ficou para trás. E isso aqui é o que tem pela frente. Uma linha no horizonte. Em algum lugar, bem lá pra frente, tem um lugar chamado Brasil. Que eu ando sonhando há dias em olhar aquela Serra do Mar de longe. Duas da tarde. Nossa sexta-feira continua muito calma.
Dá pra ver que o mar tá muito liso, só o balão. E muita água em volta. Improvisamos aqui uma sombrinha. Eu botei meu colchonete aqui com uma canvas. O Igor colocou a vela aberta aqui em cima da retranca. E vamos visitar aqui o outro lado. Pronto, cheguei. Isso aqui é a antena do Bigan, nosso telefone de satélite. O Igor está transmitindo o nosso e-mail diário. Ali dentro tem o computador STI, o nosso Xtreme. E como sempre, é super difícil pegar o sinal bom. É um pouco lento a transmissão, mas... E aí, Igor, qual que é o problema hoje? Hoje o problema é que, incrivelmente, o tempo tá calminho, né? Mas mesmo assim tá difícil pegar o satélite. Não tenho ideia por quê, mas agora eu consegui pegar e tá indo devagarzinho. Hoje a gente tá mandando 3 fotos, alguns textos e um vídeo. Ah, tem um vídeo ainda? Tem, por isso vai demorar um pouquinho hoje. Ah, então descobri. E essa parte da tarde agora o balão faz uma sombra aqui na casa do Igor. Porque é impossível ficar aqui no sol. Tá acabando o dia. O sol tá indo embora. Os últimos segundos do sol. E agora vai chegar a hora do jantar. Igor, o que nós temos hoje, hein? Hoje? O que o chefe preparou? O que o chefe preparou? Então, o chefe preparou... Cadê? Roubaram a nossa comida. Pasta. O chefe preparou para mim um bife teriyaki. Não sei bem explicar o que é. Um bife teriyaki. Deixa eu ver a carinha dele aqui. Ah, pela cara é bom. Todos os outros são iguais. E o Betão vai... O salmão? É, o salmão. Ah, então vai nesse aqui. Um salmão com pasta. O salmão que a gente pescou ontem. Exatamente. Já liofilizamos e tá pronto. É. Tudo um processo que a gente faz aqui no bar. Bom, agora... É jantar. Esperar 7h30 para fazer o levantamento de quantas milhas a gente fez no pior dia da viagem. Eu acho que vai ser o pior dia em termos de singradura, né? E, bom, aproveitar para descansar, porque depois de domingo pode ser que a gente pegue vento contra. Então tem que estar bem disposto, né? A partir de segunda-feira. Mas a gente vai ter uma noite bem tranquila, pelo jeito. Não tem nada atrás de nuvem, chuva para mudar a nossa rota. O mar está bem lisinho. Vou aproveitar para descansar e comer bem. Vamos lá. Aquela técnica de cozinhar, de cozimento muito refinada. Sofisticada. Colher já tá aí? Não? Tem aqui. A gente coloca água quente no, na sacolinha. Tem uma certa quantidade de água quente para cada comida, né? Tem que fazer a quantidade de água certa. Dá uma mexidinha para tudo ficar bem molhadinho. Ah. Deixa o talher lá dentro. Fecha. Espera uns 10 minutos. E tá pronto. Bon appétit. Vamos lá. Bom, montamos o nosso esquema aqui da captação.
A chuva chegou. E agora é esperar que caia bastante água, né, Igor? O Igor tá com medo aqui. Aqui o nosso sistema. Moral da história, a chuva não veio, fugiu da gente, a cabana que a gente fez para captar água foi em vão, não tomamos o nosso banho de sábado, de sabonete, e toda a água que a gente ia economizar, o dessalinizador, olha lá o Igor lá, ó. Ele falou que tá feliz porque não teve que tomar banho, mas por outro lado... Ele tem ali, deixa eu ver, 3 garrafas, 6, ele tem 2 horas e pouco de trabalho ali. Mas como ainda são 3h47, ah, tem tempo. E o vento que é bom? Nada. Olha só, bem pouquinho, andando devagarzinho, dá pra ver pelo leme aqui. Não pegamos o peixe, só o balão tentando ficar cheio. O resto, o que sobrou, eu vi um pouquinho de música aqui, ó. É, sabadão, 6 de abril. Tá difícil. Hoje é 8 de abril, pouco antes das 6, está amanhecendo o dia. Linda, linda luz, mas a noite foi difícil. Ontem, o dia inteiro, nós caímos num buraco de vento e ficamos parados a tarde toda. Aí a noite chegou com um vento razoável, mas muito rondado por causa das nuvens. A noite inteira tendo que mexer no piloto, no balão. Vamos ver o que nos espera hoje. O Igor está descansando. E à nossa frente, como sempre, um horizonte. Finalmente chuva! Chuva! Tava a bota dos dois lados. Como é que tá a chuva, Betão? Molhada, fria. Eu não tô sentindo nada. Você é francês, fica na toca, né? Não bebe água, né? Tá na minha vez de pegar o leme? Não. Não é forte, achei que fosse mais água. É mais vento e essa garoa forte. Aproveita aí então. Mas tá caindo um pouquinho de água ali. Vou botar o balde ali.